Rupert e o Bicho Papão, uma distribuição Nelvana. Ah! Ah, eu sou o novo campeão, mandado para... Esse aí não era nada melhor que os outros. Precisamos achar um novo campeão rápido. Mas onde? Nossos espiões falaram sobre uma terra próxima, onde os habitantes irão se reunir para escolher um verdadeiro campeão. Se chama Nosópolis. Venha até aqui e experimente os jogos de força e habilidade. Esta é a sua chance de provar a seus amigos e família que você é um... verdadeiro campeão! Você só precisa ter bons olhos e mãos firmes! De sua força, prove que é um verdadeiro herói! Dia, os mais fracos não tentem! Três chances de voltar! Quem será o campeão do carnaval esse ano? Teste suas habilidades! Não há nada como o carnaval para fazer uma pessoa se sentir jovem de novo. Você primeiro, querido. Pipoca ou maçã do amor? Não estou ouvindo eles me chamarem? Eu não ouvi ninguém te chamar, Valdo. Deve estar ouvindo coisas. Rupert, Bill, força, habilidade, coragem e ousadia são meus nomes do meio. Não me diga que esqueceram. Gostaríamos de esquecer. Vocês dois venham comigo e observem a minha técnica. Talvez, se tiverem sorte, um pouco da minha habilidade natural passe pra vocês. Vê se para com isso, tá, Valdo? E diga ao Valdo para não ter tanta esperança, filho. Esses jogos são mais difíceis do que parecem. Já existia carnaval na sua... É claro que havia, Rupert. E quer saber, eu costumava passar todo o meu tempo testando minha força e habilidade. Eu estava tentando impressionar minha namorada. Verdade! O senhor já foi o campeão da feira? Não, mas eu fiquei impressionada com a persistência dele. Rupert! Pode ir, Rupert. A gente se vê mais tarde. Tudo bem. Tchau. Se eu me lembro, eu quase fui campeão da feira. Ora, querido, você está parecendo o Valdo. Droga! Droga e droga! Ótima tentativa, Bill! Isso é tão fácil que até minha avó poderia fazer isso vendada com as duas mãos amarradas nas costas. Se acha tão fácil, então por que você não tenta, Valdo? Oh, não, obrigado, Rupert. Estou guardando minhas energias para um jogo com mais habilidade. Meu grande talento poderia ser desperdiçado... Quer jogar agora? Ah, tá certo. E nós temos um ganhador! Que jogada incrível eu fiz! O incrível Valdo! Muito obrigado! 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 O incrível Valdo! Caramba! Ora, Valdo, foi só uma jogada de sorte. Vamos, admita! Sorte? Foi uma combinação exata de grande habilidade com mais uma incrível habilidade. Por trás desse rosto frágil existem os olhos firmes de uma águia e os músculos de aço reforçados. Nojento, não? Uma tacada de sorte. E ele pensa que é... O incrível Valdo, campeão dos campeões! Tem que haver um jeito de parar esse exibido! Eu estava pensando, Bill, e se Valdo ganhasse mais alguns jogos? Ele iria se inchar tanto que teria que passar manteiga no couro para poder passar pela porta. Isso! Se dermos uma ajudazinha pra ele em alguns outros jogos, então, ele vai se achar o campeão do mundo! O quê? Mas isso só vai fazer ele ficar mais exibido. Isso apenas no início. Mas quando nós pararmos de ajudá-lo... Ele vai despencar de uma vez. Aí o incrível Valdo não será mais tão incrível. Exatamente! Escute o que nós vamos fazer. Que droga, perdição! Cai logo, suas idiotas! Essas garrafas devem estar coladas ou amarradas de alguma maneira. Todo mundo ganha! Estranho. Ele fala como se fosse um verdadeiro campeão, mas ele não se comporta como um verdadeiro campeão. Agora preste atenção, Bill, que o incrível Valdo vai mostrar como um verdadeiro campeão faz isso. É importante estar bem preparado. Quando tiver músculos de aço como esses, é como ter controle de uma fileira de carros de corrida. Claro, claro. Incrível.
Você planeja jogar a bola ainda essa semana, hein? Oh. E ele se prepara. Quer jogar logo? Nossa, eu nem mesmo me exercitei pra isso. O incrível Valdo é muito mais incrível do que eu pensava. Parece que seu plano tá dando certo, hein, Rupert? Incrivelmente incrível! Venham, sintam esse músculo. Puxa, duro como aço. Sério? Venham até aqui. Quem é o próximo que testará sua força? Eu, o incrível Valdo. Você é mais forte do que parece, filho. Eu sei, eu sou incrivelmente forte. Venha sentir esse músculo. Ah, ele tá tão cheio de si agora que poderíamos amarrar uma corda nele e dar uma volta. Mas agora começaremos a esvaziá-lo. Eu ainda os acho um amor, querido. Quem precisa de meia dúzia de chaveiros? Já pra lá, querido. Você sempre será o meu campeão. Oh. Parece que nós superestimamos esse aí. Veja. O grande lince, o mais feroz, o mais rápido, mais forte lutador que já existiu na face da Terra. Deve haver alguém por aí forte e corajoso o bastante para desafiar o lince. Quem será o primeiro a provar quem é o verdadeiro campeão? Deve haver um campeão em algum lugar por aí. Alguém me chamou? O campeão já está indo. O Valdo não vai ser esvaziado. Ele vai ser esquartejado. Era isso que estava planejando, Rupert? Não! Isso não fazia parte do meu plano! Valdo, não faça isso! Não se preocupe, Rupert. Eu vou pegar leve com ele. O grande lince vai te pulverizar. Ah, ele não é páreo pro incrível Valdo. É exatamente isso, Valdo. Você não é tão incrível, sabe? Eu já entendi. Estão com inveja porque eu sou bem melhor que vocês. Ei, cabeçudo, eu vou te dar só mais uma chance pra desistir. Bom, é bem possível que isso dará um fim no convencimento do Valdo. Eu acho que isso vai dar um fim é na cabeça do Valdo. Você obviamente não sabe com quem está mexendo. Eu sou o... Ei! Salvo pelo gongo. Segundo assalto. Ai! Agora parece que nós temos um novo campeão! Obrigado, obrigado! Por favor, sem brigas, há tempo suficiente para os autógrafos. É esse! É ele, o verdadeiro campeão! Precisamos pegar. Ah, você não me assusta. Nada me assusta, pois eu sou o incrível Valdo. Eu acho que nós criamos um monstro. Tá começando a me dar dor de cabeça. Vamos por aqui. Eu sou tão destemido que quase me assusto. Ai! Ah, sou eu. Não me admira que eu tivesse me assustado. Eu assustaria qualquer um. Ai! Ai! Você é o grande campeão que procuramos. O quê? Eu? Campeão?
Devem estar me confundindo com outra pessoa. Talvez com o Rupert ou com o Bill. Ei, Rupert! Bill! Ah, oh, você quer o campeão. Quero o incrível Valdo, o campeão mundial, certo? Sim, esse mesmo. Sou eu, sim. E o que vocês querem? Um autógrafo? Peguem ele! Oh, ei, para com isso! Rupert, socorro! Rupert! Ah, é o Valdo! Rupert! Oh! Ah, ai. Socorro! Lá está ele! Ei, pare! Rupert! Socorro! Valdo! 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 Isso é muito estranho. Valdo! Quase parece que... vocês gostam de mim. Gostamos de você? Valdo, nós te amamos. Gostaria de apresentar, Valdo, o prefeito Belo. Prazer em conhecê-lo, Valdo. Estamos de olho em você desde o início. Sua demonstração de força e habilidade foi simplesmente... incrível? É, nunca vimos um campeão com sua incrível habilidade, força e coragem. Essa é mesmo uma combinação difícil de se encontrar hoje em dia. Valdo, eu quero ser franco com você. Somos um povo pequeno, indefeso e dócil. Bom, não somos exatamente um povo, mas isso não vem ao caso. A questão é que todo ano, nessa época, somos visitados por um bruto muito importuno chamado Bicho Papão. Bicho Papão? É, ele é um grande... é, provocador. Não é como aquele grande lince que derrotou tão facilmente. É... eu o coloquei a nocaute, não foi? Como um verdadeiro campeão. O que me diz? Vai nos ajudar a lutar com o bicho papão? Você será um herói. Um herói? Eu? É, você! Nada a temer. O incrível Valdo vai vencer. Valdo! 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 O que fazemos por enquanto? O bicho papão vai estar com fome de novo daqui a pouco. Escuta! Valdo! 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 Por aqui! Valdo! Valdo! Eu não tô vendo ele, mas o mais estranho é que eu acho que posso ouvi-lo se vangloriando. E finalmente, eu gostaria de dizer que eu não teria feito uma melhor escolha se tivesse me escolhido. Eles me amam! Ah, sim! Todos nós te amamos, Valdo! Obrigado pela roupa. Eu espero não ter causado problema. Problema nenhum. Nós atiramos do último campeão. Oh, o que sobrou dele? Oh. Valdo! É! Valdo! Vamos! Valdo! Isso! Valdo! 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 Olha o que estão fazendo aqui. Valdo! Isso não importa. Valdo! O que você está fazendo aqui? Eu vou ter que lutar com um tal de bicho papão. O grande provocador está importunando os meus amiguinhos aqui. Eles precisam de um campeão. Acontece que eu sou um campeão. Sabe como é, né? Você não pode lutar com ninguém. Vai ser surrado. Vocês são tão invejosos. Valdo, você não é um campeão. É claro que eu sou. Eu tenho músculos de aço e eu derrubei aquela barraca, lembra? Mas fui eu. Eu derrubei aquela barraca. Foi uma brincadeira. Foi você? Ora, eu martelei o gongo. Eu sou mais forte do que eu pareço. Não é não. Eu dei um jeito pra que quando você martelasse, ele... vocês ajeitaram a luta também? Não! Ha! Eu sabia! Eu sou o campeão! Ele escorregou no sorvete do barrica. Você não viu? Não. Eu estava pedindo pela minha vida, com os olhos fechados. Nós sentimos muito, Valdo. Você estava tão convencido que nós resolvemos te dar uma lição. Vai! Quer dizer que eu não sou o campeão? Quer dizer... boa sorte, Valdo. Adeus. Adeus?
bem-vindo. O que foi isso? É o bicho papão! Mas o que é exatamente um bicho papão? Alguém que engole os Moops! Quem são os Moops? Somos nós! Quem de vocês pensa que é um campeão? É ele! Mandaram três grandes campeões dessa vez. Fiquem longe de mim. Estou com tanto medo. Brincadeirinha, dá pra entender? Uma dúzia de campeões como vocês não são páreo para mim. Eu fiquei entediado dessa notícia. Eu fiquei entediado com essa rotina de sempre. Por que não manda um campeão de verdade só uma vez? Quem pelo menos pode ser um desafio? Bom, nós não queremos te chatear, então eu acho melhor a gente ir embora daqui agora, não é? Eu me enganei. Vocês podem ser um desafio. Nós podemos? Podem. Será um desafio decidir quem eu vou comer primeiro. Vocês viram? Eu não sou apenas invencível, sou também incrivelmente espiritual. E a gente achava o Valdo exibido. Esse bicho papão é o Valdo 10 vezes. Isso mesmo, Bill. Talvez nós possamos dar uma lição nele também. O quê? Esse deve ser o seu dia de sorte. Você tem que ser o primeiro. Ah, claro. Vai nessa. Come ele. O quê? E pode me comer depois também, se quiser. Bill e eu não somos páreos pra você. Isso nem precisava dizer. Acontece que eu já disse. Ninguém é páreo para mim. Você não ficaria nem 10 segundos no ringue com o incrível Valdo. O quê? Você não parece tão incrível. E não sou mesmo. O incrível Valdo tem músculos de aço. Eu não tenho, não. Ele é mais forte do que parece. Um campeão de verdade. Você disse um campeão? Eu não sou, não. O que vocês estão fazendo? Não se preocupe, Valdo. Bill e eu te colocamos nisso e vamos te tirar. É só fazer a mesma coisa que fez com o grande Lince. Está dizendo fechar os olhos e pedir por minha vida? É isso mesmo. Eu posso fazer isso. Deixe o resto com a gente. Como assim, a gente? Muito bem, senhor campeão. Você será o prato principal. E vocês serão a sobremesa. Ei! Você só está aumentando o meu apetite. Qual é seu plano? Lembra de como o Valdo venceu aquela luta? Tá certo. Tudo o que temos que fazer é arrumar um sorvete gigante. Bom, não é exatamente isso. Nós temos que improvisar. E pensar que o tempo todo achei seus planos bem elaborados. Vamos lá. Me deixe em paz, seu cabeçudo. Pega essa, grandalhão. Valdo, por aqui. Puxe! Eu mudei de ideia. Vocês dois serão a sobremesa. Você vai ser o aperitivo. Da próxima vez, eu faço o plano. Ei, cabeçudo! Por que você não pega alguém do teu tamanho, seu gordão convencido? Bela jogada! Doendo!
nariz! Está inchado! Está sim! Está sangrando! Bom, só um pouquinho. Meu sabia, está quebrado. Não, eu acho que não. Agora deu certo. Você me bateu. Por que fez isso, hein? Você ia almoçar a gente. E daí? Isso é motivo pra me bater? É. E não volte mais, ouviu? Ou vai ter que enfrentar o incrível Valdo! O campeão dos campeões! O Valdo! Você conseguiu! É isso aí, Valdo! Foi só um golpe de sorte. Não seja tão modesto, Valdo. Na verdade, isso foi... Incrível! Isso é que é incrível! Não acham?